flagra do dia com o nosso querido repórter cinematográfico Jailson Soares. Coloca na tela aí, vamos lá. Bota uma trilhazinha aí, pra animar o negócio do Jailson aí. É de hoje isso daí? Não. É, bota uma, tá, bota a trilha aí, é a voz do Eliezer e a voz do Tássio, viu? Olha a trilha, ó. Quem é que tá lá? Bora, Marcelo, bota uma trilhazinha aí, o negócio. Tá aí, o senador Ciro Nogueira e Júlio César, ou Júlio Arco Verde. O senador... aí o deputado Júlio Arco Verde, que não é menino, né, como se diz, colocou ali a mão para evitar a leitura labial. Agora, Eliezer Rodrigues, você aposta que é o quê aí, hein? Eliezer Rodrigues. A conversa aí é sobre sucessão municipal. Rapaz, mas é uma coisa engraçada, viu? Porque aí é um negócio... Ou sobre o River também, né? Pode ser o River também, né? Pode voltar pra cá, minha gente. E o lema é se existe briga entre políticos no Piauí, entre esses dois aí é praticamente impossível, só harmonia. Não, aí não tem como. A relação aí é zero. Otávio Ribeiro, o que é que você acha que gerou aí esse clima? Pode ser Flamengo e Fluminense também. O Ciro é flamenguista, o Júlio é Fluminense. O que é que você acha que pode ter ocorrido ali pra... Dá para risadas de Olha, Ciro Nogueira e Júlio Arco Verde? Eu acho que ainda é repercussão de Bárbara do Firmino. Mas é alguma coisa boa para eles, né? Porque eles estão sorrindo, né? Eles, no mínimo, devem avaliar que não pegou tão bem assim a ida da deputada. Né? Porque estão sorrindo aí. Tá aí o flagra do nosso querido Jailson Soares. Todo dia, viu? Criação da Josi. A criação foi da Josi. Só quando está evoluindo financeiramente, as ideias ficam... Né? Ó... Luciano Nunes confirma diálogo com MDB e candidatura própria. Acompanhe. O PSDB mantém-se firme no projeto de candidatura própria, né, e nós estamos imbuídos desse propósito. E para isso vamos dialogar com todas as forças. Né? O Dr. Paulo Márcio também é pré-candidato pelo MDB. Tem todos os predicados também para a sua ilegitimidade, para a sua postulação, mas nada impede que a gente siga dialogando. O processo político é muito dinâmico e nós ainda temos muito tempo. O MDB é um partido que já foi aliado do PSDB em outras oportunidades, que inclusive tivemos êxito aqui em Teresina. Então, vamos seguir nesse diálogo. O vereador Edson Mello disse que é improvável essa aliança com o MDB. Como é que o senhor avalia? Bem, é uma opinião pessoal do vereador Edson Mello, né? Nós respeitamos, o partido é plural, né? Todos podem pensar da forma que entenderem. Né? De nossa parte, nós seguimos firmes na pré-candidatura, né? No projeto de candidatura própria do PSDB e também com os diálogos e construindo essas pontes possíveis. O Elias Rodrigues, que apostava de que... teve lá um evento, lá tanto Luciano Nunes como Paulo Márcio, participava de um evento lá e na hora que foi tirar uma foto, aí não, vamos fazer aqui um cafezinho e tal, para aproveitar, fizeram ali, digamos, uma cinematografia para né, tirar a foto. Mas quem apostava aquela cinematografia enganou-se, porque o presidente do PSDB disse que é um diálogo que está aberto com o MDB, com o Paulo Márcio, né? Douglas, que situação. Eu vejo como uma reação do deputado Luciano Nunes ao desprestígio que ele acabou tendo junto ao doutor Silvio Mendes esse grupo da oposição. Já que ele não foi mais considerado como um potencial pré-candidato, já que ele perdeu um possível espaço na chapa majoritária, então ele está dando como resposta, como troco, essa aproximação com o MDB. Quando a gente fala MDB, entenda-se base governista estadual. É uma possibilidade, seria uma ponte. Se avançar essa relação do ex-deputado Luciano com o MDB, isso pode ser uma ponte para que ele venha aderir também a essa base do Palácio de Karnak. Agora, lembrar que no MDB a situação ela já é bastante movimentada, conturbada em alguns momentos. Nem o próprio doutor Paulo Márcio tem a unanimidade ou a maioria para ser pré-candidato. Imagine chegando junto Luciano Nunes. Seria alguém também que eu entendo que no primeiro momento não teria tanto espaço, não seria tão abraçado e contemplado dentro de uma expectativa. Então, assim, eu vejo mais como uma reação, já que ele não tem sido lembrado como pré-candidato desse grupo das oposições ou pelo próprio doutor Silvio Mendes, ele resolveu deixar esse recado de que se não o querem, tem quem o queira. Aí dado o recado, hein?
Bom, vamos ouvir agora o presidente estadual do Progressistas, Joel Rodrigues, negando a saída de deputados da base. Veja. Com muito respeito, analisar e avaliar e respeitar as escolhas das pessoas. Oficialmente ninguém pode, entendo eu, por uma questão da lei, deixar o partido antes da janela de 26, no caso de um deputado estadual. O que a gente vê nesse momento são manifestações políticas a favor de A ou a favor de B. Necessariamente isso não quer dizer que lá na frente essas pessoas não continuem, não estejam defendendo o partido, mas a gente precisa respeitar o posicionamento político de cada um, e nesse momento se fala apenas de posicionamento político, não de deixar partido, porque a lei não permite que quem tem mandato, deputado estadual, possa deixar o partido antes da janela de 2026. Tássio Cruz, o senador Ciro falou dessa possibilidade, eu tratei agora há pouco com o Otávio também sobre isso. Já Joel nega. Douglas, o ex-prefeito Floriano, ele sempre adota esse tom mais ameno na hora de fazer declarações públicas, né? Mas eu, sinceramente, sendo honesto, discordo dele, porque você não tem como manter no partido Bárbara do Firmino, por exemplo. Ela ficará no Progressistas depois que passar a eleição municipal? É impossível. Vamos imaginar um cenário, por exemplo, onde Marden... vá para, apoie, né, migre e apoie grupos ligados ao MDB e ao PSD lá de Piripiri. Fica inviável, né? Daqui a pouco a gente vai ter deputado do Progressistas assumindo secretaria, eventualmente, no governo de Rafael, e Joel vai dizer, não, é só uma posse de secretaria, ainda não é uma saída do partido. Ou seja, para mim é uma posição que tenta evitar o inevitável. Esses deputados não vão continuar no Progressistas, né? Agora não podem sair por impedimento jurídico, mas vai chegar uma hora que o partido vai ter que ser duro, vai ter que ser firme com esses parlamentares, porque, para mim, são posicionamentos políticos, por exemplo, como o de Bárbara, que inviabiliza completamente a manutenção dela na sigla. Então, eu discordo do presidente do Progressistas, que está tentando evitar o inevitável aí. Tássio. Teve Bárbara do Firmino, agora pode estar de Madden. Se fala em algum outro nome? Nós temos Dr. Thales, que vai apoiar... Ah, que já está na Pires, ele, exatamente. Quando se fala de Progressistas, ele nega eventual saída, mas vai apoiar Pablo Santos lá na região do litoral, né? Então, é um outro nome que se comenta também. Se comentou um pouco também sobre Gustavo Neiva, mas nunca nada público, né, que tenha ratificado essa posição. Mas o assédio é grande aos deputados, né, Douglas? Que se quiserem uma alternativa, pelo que se desenha do mapa político de 26, mais viável, devem ter que sair do Progressistas, que não vai conseguir manter uma base com esse tanto de deputado que elegeu agora. E no parlamento, Douglas, muitos estão praticamente calados. Não fazem oposição de fato. Não é aquela oposição forte. Não. Uma oposição café com leite. Silenciada. Realmente, é uma sinalização, né? Olha só, o deputado estadual licenciado Aldo Gil, que é do Progressistas, diz que a oposição não cresceu com o grupo, como o grupo do prefeito cresceu lá em Picos. Acompanhe. Se você for pegar o histórico de, após as eleições estaduais de governo e de deputado, o grupo que conseguiu adesões foi o grupo do prefeito Gil Paraibano, né? Então, e adesões importantes, né? Suplentes de vereadores, eu acho que vieram 4 suplentes para o nosso grupo. Enfim, vereadores vieram na campanha ainda de deputado, como o vereador Afonsinho, o vereador Paturi, o vereador Renato. Enfim, e as negociações lá, eu acredito que quando entrar o ano é que vão se intensificar. Mas a parte do nosso grupo, eu tenho certeza que nós estamos muito unidos, muito focados em reeleger, para que possa dar continuidade a esse projeto de desenvolvimento do prefeito Gil Paraibano. Não tenho dúvida que nós lograremos isto. Eu digo aí que o deputado Aldo Gil está na mesma linha do presidente do Progressista, o Rodrigues. Né? Mas dizer, aliás, que o grupo da oposição não cresceu, pelo amor de Deus, o grupo de Pablo Santos lá está imenso, gigante, né? E só esperando a hora da adesão do secretário de Defesa Civil, Nerinho.
Exatamente. Sem falar que na Câmara Municipal de Picos, o atual prefeito tem minoria e o presidente da Câmara está na oposição. Ou seja, na realidade local, ele enfrenta essa tensão também. A nível estadual, considerando os deputados, a maioria estão realmente encampados junto com o pré-candidato do governador, Pablo Santos. A gente espera essa adesão do deputado Nerinho, que já está como secretário de Defesa Civil do Estado. Outras forças, como o próprio Coronel Carlos Augusto, que é deputado e secretário de Justiça, apoia Pablo Santos. Então, assim, quando esse grupo, essa estrutura entrar em campo, realmente vai ser necessário fazer ali um contrapeso. Até o momento, nós não estamos vendo essa força sendo consolidada por parte do grupo do prefeito Gil Paraibano. Tem pessoas ao lado do prefeito? Tem. Lideranças, suplentes, pessoas que têm algum serviço prestado na cidade. Agora, esses de maior posição, na soma geral, estão ao lado, de fato, do pré-candidato Pablo Santos. Tavi, claro, o deputado estadual do Gil é filho do prefeito Gil Paraibano, mas não se pode negar que... Deputado licenciado. Né? Licenciado está lá, inclusive foi para lá para ajudar nesse processo de... Secretário de Saúde. De saúde, para ajudar. E se tivesse tão bom ser, não tinha deixado a Assembleia para ir para lá, né? Essa demonstração, Douglas, a saída de Aldo Gil da Assembleia Legislativa abrindo uma vaga do Progressistas e indo até o município de Picos, demonstra que tem passado sufoco o grupo de seu pai, liderado ali pelo seu pai, e o governo vai pesar o braço na cidade de Picos. O PT, que ao longo dos anos tem dificuldade de fazer nomes lá na cidade de Picos, teve desde o padre, né, o padre Valmir, vindo, passando por Araujinho, o PT não teve sucesso nessas empreitadas na cidade de Picos. E o Paraibano demonstrou alguma força durante essas disputas. E agora, uma das metas do governo é eleger os principais nomes das principais cidades. E nessa lista, que está na mesa do governador Rafael Fonteles, está o município de Picos. Ou seja, o governo tem feito força para reunir a base governista que está junta a nível estadual, também na cidade de Picos, para tentar desbancar o grupo de situação lá. Tássio Cruz, quem viu lá o evento que aconteceu em Picos, quer dizer, o deputado estadual Severo Eulário, futuro presidente da Assembleia Legislativa, sendo reconduzido ao cargo de presidente da Executiva Municipal do MDB, foi praticamente um lançamento de chapa lá em Picos. Sim. Né? Quer dizer, hoje, se a gente analisar hoje o contexto atual, você já tem um número imensamente maior, um grupo muito mais robusto do deputado Pablo Santos. E quando vier Nerinho aí, é a pá de cal, né? É um jogo de 4-1, né, Douglas? A gente vai explicando aqui uma conta. Você falava da posse de Severo Eulálio. Eu destacaria o anúncio de apoio de Dr. Tales a Pablo Santos na casa do próprio Dr. Tales, algo emblemático. Mas, Douglas, tratando especificamente de Picos, nós estamos aqui com um água branquense, né, Eliezer? Um Campo Maiorense, um Contagense, três de Contagem não tão interior, mas eu não, e você, um Campo Maiorense, um Castelense, eu não subestimaria nunca a base da prefeitura do interior, Douglas, a máquina da prefeitura no interior. A gente sabe como é a eleição de interior, então, somente por esse elemento, eu não daria favas contadas a Pablo Santos. Eu acho que a máquina de prefeitura, principalmente no interior, ela tem um poder muito relativo, um poder muito importante, e hoje ela está na mão... Favas contadas não, claro. Isso aí é eleição, mineração e depois da apuração. Mas em termos de grupos, o grupo está crescendo mais, né? É inegável. Mas eu só não colocaria esse cenário porque Gil Paraibano conhece muito bem, né? Já vai para o terminar o terceiro mandato, então eu colocaria esse elemento a favor dele nessa disputa, mas sem dúvida, se a gente coloca as duas forças na balança, a força de Pablo Santos é inegavelmente muito maior. Olha só, saindo de Picos, voltando para Teresina, o deputado estadual Fábio Novo, pré-candidato do PT à Prefeitura da Capital, reage a afirmações de Dr. Pessoa em relação ao Hospital de Urgência de Teresina. Veja aí. É lamentável. Nós estamos aqui para ajudar. O Estado ajuda o HUT.
O Estado, inclusive, coloca 2 milhões de reais todo mês em servidores públicos, numa folha paga pelo Estado para ajudar o HUT. A nossa ministra da Saúde acabou de assinar uma portaria aumentando a quantidade de recursos para o HUT. Agora, o que é que eu notei no HUT? Falta gestão por parte da prefeitura para fazer, por exemplo, um simples investimento na área de informatização do hospital. A informatização dos serviços do hospital vai gerar um prontuário eletrônico, vai gerar um controle de estoque mais eficiente e, com isso, você vai diminuir custos do hospital. Eu não preciso estar dizendo isso para um médico que conhece um hospital melhor do que eu. Então, fui lá na intenção de ajudar. Bom, se o prefeito ficou chateado com isso, paciência, precisa ter espírito público. Eu tenho espírito público. Aliás, esse embate aí está muito bem caracterizado, né? Doutor Pessoa, Fábio Novo, teve aquela visita do Fábio Novo, que gerou a resposta de doutor Pessoa, que agora gerou a reação de Fábio Novo. Exatamente, estão nesse fogo cruzado. Ação e reação, um fala, outro responde. Daqui uns dias estão citando os nomes diretamente. Em alguns momentos usam termos, palavras indiretas, mas à medida que o pleito se aproxima, vão fazer menção um ao outro diretamente em tudo aquilo que for motivo de debate na cidade. Vai ficar uma polarização bem caracterizada aqui em Teresina. Olha só, o deputado federal Júlio Arcoverde, do Progressistas, diz que alguns vereadores de Teresina serão convidados a retornar ao partido, mas outros já estão descartados. Veja o que ele disse. É janela, né? Janela do próximo ano. Eu acredito que tem muitos que ainda vão voltar para casa a partir do momento que a barca afundar, mais uma vez. Já afundou, mas agora é chegar lá no piso mesmo, né? E não vamos tomar nenhuma sessão. Alguns vão voltar, eu vou fazer um apelo para alguns voltar, outros a gente vai deixar seguir a vida mesmo em outros partidos. Tássio Cruz, como é que vai ser? Tem que saber quem é que está nessa barca aí. Pois é isso que eu quero saber. Como é que é essa lista aí daqueles que vão voltar e outros que já foram? Vamos dar nome aos marinheiros. É. Eu acho que ele coloca na barca que já afundou Valdemir Virgínio e Neto do Angelim, que são secretários do Dr. Pessoa, né? E quando ele fala barca, a gente deve entender a gestão do Dr. Pessoa. Agora, quando ele fala que vão, que ainda vai convidar, eu colocaria Graça Morim e Inácio Carvalho, né? Que estão na Câmara, que ocupam cargos após a saída dos dois, mas que podem ser convidados. Mas eu não diria que a barca do prefeito está afundada não, viu, Douglas? Até o ano que vem tem muita água para rolar e a máquina, como eu dizia, a máquina da prefeitura é máquina da prefeitura. Então o deputado Júlio está afundando a barca antes da hora. Rapaz, nós vamos aguardar, porque aí uma declaração dessa vai ter um forte, viu? Ó, o deputado Júlio Arcoverde, ele é oposição ao Palácio Karnak, mas é oposição também ao governo federal. Boa parte do Progressistas aderiu à base de apoio ao presidente Lula, mas ele não. Só que Júlio Arcoverde estava presente na posse do novo presidente da Caixa Econômica Federal. Ontem. Aí, tá, gerou aquela confusão, especulações, enfim. Aí ele falou sobre o assunto e explicou a presença dele lá. Acompanhe. O presidente da Caixa Econômica, pouca gente sabe, é um amigo íntimo meu. Amigo de longa data, trabalhei com ele. Ele foi ministro das cidades e eu era diretor do Denatran. Então ali eu fui prestigiar o grande amigo meu, Carlos Vieira. E eu tenho certeza que a Caixa Econômica vai estar em boas mãos, porque o Carlos Vieira é uma pessoa que nasceu dentro da Caixa, conhece toda a estrutura da Caixa e vai ajudar principalmente aquela parte funcional da Caixa. Não só de atender as pessoas que mais precisam, mas também atender a questão dos maiores programas habitacionais do Brasil. E outra coisa, Otávio, o presidente da Caixa é a cota do Progressistas. Quer dizer, a cota do. Não, é relativa aos deputados que apoiaram o Lula. Não interessa, é do Progressistas. O senador Ciro Nogueira, Douglas, nós comentamos até mais cedo essa relação intrínseca entre Ciro Nogueira e também Júlio Arcoverde. O senador Ciro, na reforma tributária, deu umas pinceladas meio
criticando, de 0 a 10 ele deu um 8 para o texto, mas votou favorável, garantiu assim a aprovação da matéria em dois turnos no plenário do Senado Federal. Mas nos bastidores do poder em Brasília, o senador Ciro é tido pelo governo como um aliado. Claro, ele não veio a público, não fez nenhuma declaração nesse sentido, mas o que se observa nos bastidores de Brasília é que Ciro tem um trabalho junto com progressistas, parte do partido foi para o Palácio do Planalto, né? Declarou apoio ao Palácio do Planalto, tem votado com o Palácio do Planalto, e o senador Ciro, nas redes sociais, nas declarações à imprensa, se posiciona como oposicionista, mas nos bastidores age como alguém de situação. Tão tal é que articulou a ida de André Fufuca para o Ministério dos Esportes, junto com o presidente da Câmara, Arthur Lira, e também tentou colocar nessa vaga da Caixa Econômica a sua aliada política aqui no Piauí, a ex-deputada Margarete Coelho. Esteve cotada como a possível nome para assumir a Caixa Econômica. E isso teve a digital do senador Ciro Nogueira. Portanto, Douglas, essa presença de Júlio Arcoverde na posse de Carlos Vieira na Caixa Econômica, ela vai muito além de uma amizade, ela vai também de uma proximidade que existe de Ciro, de Júlio, com o Palácio do Planalto.